Oi, gente! Finalmente vindo aqui falar no vídeo, né? Vou agora tomar um banho, começar a me ajeitar pra ir trabalhar. Eu não sei se acontece com vocês, mas as minhas manhãs passam, assim, muito rápido quando eu tô em casa. Tem dia que eu trabalho de manhã, né? E aí eu vou de manhã até a tarde. Tem dia que eu trabalho só de tarde. Tem dia que eu trabalho só de manhã. Os dias que eu trabalho de manhã e entro à tarde pro serviço, não sei o que acontece. As minhas manhãs, elas passam voando. Eu acordei bem cedinho hoje, já são 11h30. E eu preciso começar a me arrumar pra ir trabalhar. Hoje eu entro às 13h. Então, eu tenho que começar a me ajeitar, né? Hoje eu vou lavar o cabelo, porque eu não lavei ontem. Então, tá bem oleoso, né? E aí, eu vou fazer um pré-shampoo agora. Vou usar o Yamasterol. E aí, eu vou fazer um pré-shampoo aqui bem rapidinho. Só pra poder lavar o cabelo, né? Com o shampoo. E aí, não agredi tanto as pontas. Gente, tomei meu banho e estou o quê? Atrasada, como sempre, né? A hora passou. Já vesti minha roupa. Aí eu vou bater só um secador no cabelo. Pra eu não ir com ele muito molhado, sabe? E aí, não vou fazer maquiagem, só vou passar um protetor solar, porque não vai dar tempo, gente, de fazer maquiagem. Realmente a hora passou assim que eu nem vi. E eu tô voltando hoje a trabalhar, né? Eu estava de férias. Fiquei 20 dias em casa. E agora eu tô retornando, porque como é a escola, né? Então a gente pega um pouquinho ali de dias em julho. E aí, eu tô retornando agora. Então, assim, por isso que eu tô meio estabanada com os horários, sabe? Preciso ainda voltar à rotina, porque eu ainda tô naquela rotina de preguiça, de ficar bem de boa o dia inteiro. Então, preciso voltar aí a me organizar. Gente, tô pronta. E aí, eu coloquei um look bem simples, só pra poder ficar ali no trabalho, né? Eu não vou trabalhar tanto hoje, só 2 horinhas. Então, coloquei uma roupa mais confortável. Coloquei esse body de golinha, coloquei essa calça. E nos pés, eu coloquei esse All Star, que ele é mais altinho. Então, a calça não fica arrastando no chão, né? Aí, tem um bolso. A bolsa, eu vou com essa daqui, que eu mostrei, né? Acabei de mostrar. Ela... Tô levando tablet, carteira, celular,
coisas básicas mesmo, não tô levando tanta coisa. Como eu trabalho um pouquinho hoje, então não precisa levar o mundo dentro da bolsa, né? Então esse vai ser o look, e agora eu vou correr porque já tô atrasadíssima. Gente, saí do trabalho, já fui direto pros Correios, porque tinha o quê? Pacote da Shein esperando. Não sei o que tá acontecendo com os Correios daqui da minha cidade, eles não estão entregando mais, agora eu tenho que retirar lá. É, já é o segundo pacote que eu recebo, que eu tenho que retirar, né, lá nos Correios, porque não estão entregando mais aqui. Não sei o que tá acontecendo. Enfim, fiz uma comprinha, e aí eu vou mostrar agora pra vocês, vou abrir junto com vocês. E aí também mostro com detalhes, né? Eu vou deixar para provar depois, porque eu vou pra academia daqui a pouco, então não vai dar tempo. Talvez eu não poste nesse vlog eu provando essas roupas, tá? Vou deixar pra postar no próximo, porque senão vai ficar muita coisa. Acho que esse vídeo já tá bem grande. Então, me acompanha, já se inscreve, né? Pra você acompanhar eu provando essas comprinhas, tá? Gente, eu comprei calcinhas. Estava precisando, gente, de calcinha. Estou precisando, na verdade. Eu peguei um kitzinho lá que tava com preço bem bom. Eu acho que. Eu vou deixar o preço aqui, mas acho que foi 40 e poucos reais, sabe? E aí eu peguei essas calcinhas assim, ó, mais confortáveis, mais grandes. Porque pra estar no dia a dia, né, gente? Acho que conforto é tudo, né? Então eu particularmente gosto. E aí vem cores variadas, ó, bege, vinho, rosa, essa meio terracota e a pretinha. Se eu gostar, comprarei mais também outros kits, porque tem umas que eu queria também, umas que não tem costura, sabe? Umas que você usa e não marca a roupa. Quero uma dessas também. Inclusive, logo, logo eu compro, porque estou precisando mesmo. É, comprei uma calça, duas calças básicas, na verdade, porque é sempre bom ter, né, gente? Calça básica. E aí eu peguei essa daqui, que ela é mais. É, socialzinha, né? Essa daqui é mais wide leg, ó. Eu tenho uma nesse mesmo tecido, só que ela é mais encorpada. Essa daqui eu achei um pouco mais. É, o material um pouco mais inferior, sabe? E por último, peguei uma jeans. A minha calça mom jeans que eu tenho, ela manchou, gente. Aí não sai a mancha de jeito nenhum. E também tá bem surrada, né? Faz muitos anos que eu tenho ela. Eu tenho assim. De uns 4 anos que eu tenho ela. E ela é da C&A e é muito boa. Mas manchou e ela tá bem surradinha. Então resolvi pegar uma nova pra substituí-la. E eu peguei essa daqui. Peguei nessa lavagem. Que eu achei uma lavagem bem bonita. Na câmera tá dando um pouco de luz. Parece que ela é mais manchada, né? Mas pessoalmente ela não está tão manchada assim, gente. Pessoalmente ela tá bem neutra. Não sei o que tá acontecendo com a luz da câmera. Acho que é a LED, né? Mas enfim, achei muito bonita e material muito bom, viu, gente? Vou deixar o link dessas peças aqui abaixo, caso vocês tenham interesse, né, em comprar. O material dessa calça tá muito bom, de verdade, pelo valor dela, maravilhoso. Bom, gostei. Como eu falei, não vou postar nesse vídeo experimentando as roupas, tá? As calças, né? Porque as calcinhas eu não vou experimentar. Mas as calças não vou mostrar nesse vídeo, mas em um outro eu mostro pra vocês, tá bom?
Oi, gente, hoje é outro dia. Trabalhei de manhã e depois fui lá na Boticário com a minha mãe. A gente foi dar uma passadinha na loja. E aí não comprei nada demais, só comprei um item, na verdade, depois eu mostro pra vocês. Mas não fiz a festa lá porque não tem como. Mas queria, tava cheio de promoção, gente, de verdade. Bom, vou mostrar o que eu comprei lá, né? E depois eu vou finalizar esse vídeo porque já tá enorme, gente. Comecei a editar, comecei a salvar os takes ali, sabe? E vi que já tava bem gigante. Então, assim, vou demorar um pouco pra editar. Então, já vou finalizar também. Só mostrar o que eu comprei e finalizar o vídeo, tá? E, gente, se vocês gostaram desse vídeo mais realzão, assim, sabe? Do meu dia, assim, bem real, comentem aqui abaixo que eu posso gravar mais vezes. Vou trazer mais vlogs pra vocês, né? Pretendo, assim, gravar vlog toda semana, né? E postando assim, na quarta, na sexta. E aí eu vou vendo direitinho como que encaixa, né? De acordo com a minha rotina, tá bom? Mas enfim, vou mostrar o que eu comprei. Gente, eu comprei só esse sabonete líquido íntimo da Kitsebem. Comprei nesse de nuvem. Tava precisando, os meus acabaram, né? E eu resolvi pegar esse daqui pra testar. E foi só isso que eu comprei, gente, na Boticário. Nada demais, só um sabonete líquido. Gente, é isso. Vou finalizar o vídeo. Comecei a colocar os takes aqui, sabe, para poder começar a editar. E já tá dando 40 minutos. Então, assim, tentar converter esses 40 minutos em 15, 10, assim, 15 no máximo. Então, vai levar tempo. Então, é isso. Espero que tenham gostado do vídeo, tá? E não esquece de se inscrever no canal, que é muito importante para mim a sua inscrição. Beijo.